Recentemente, o Christopher Mark, que é assinante do AAA, do AA Inovação, fez uma análise muito legal pegando o desempenho acumulado de diferentes ativos e de diferentes preços ao longo dos últimos 25 anos. E aí aparecem algumas lições importantes, não deixa de conferir a tabela, porque ela é muito boa. Chamar a atenção no seguinte, em primeiro lugar, quando a gente olha a inflação que está acontecendo mês a mês, ela não é tão grande assim. Quando a gente olha um período longo, esse um quarto de século, mesmo depois do Plano Real, quando a inflação caiu, ela ainda é bastante significativa. Medida pelo índice GPM, ela subiu 600, ela variou 680%. Outra coisa é quando você pega vários preços, preços de alimentos, preços de commodities, variações em geral parecidas com a da inflação como um todo, algumas maiores, como é o caso da gasolina. Nesse período a gente teve uma alta do petróleo importante e uma alta do dólar, e as duas coisas acabaram colaborando para uma inflação maior do que a da gasolina, do que a média de variação dos preços que nós tivemos. Terceiro fator que eu queria chamar a atenção é quando a gente olha para o salário mínimo. Ele subiu uma vez e meia, subiu 1000% nesse período, uma vez e meia é o que subiu os preços medidos pelo GPM. Isso é bom por um lado, porque significa que a renda de muita gente, de quem ganha o salário mínimo, subiu mais do que a inflação, o poder aquisitivo dessas pessoas melhorou, o poder de compra melhorou, e ruim por outro, porque significa que como o custo do trabalho dessas pessoas ficou mais alto, e nem sempre, não de todos, houve um aumento da produtividade no mesmo ritmo, o que acabou acontecendo é que essas pessoas ficaram mais caras para serem contratadas e algumas, por consequência, perderam o emprego. É um dos fatores pelos quais o desemprego no Brasil é alto. A outra coisa que chama a atenção é o desempenho dos ativos financeiros. E interessante, quando a gente pega um período tão longo, ele foi bastante parecido. Quando a gente olha para o desempenho da taxa de juros, medida pela Selic ou pelo CDI, compara esse desempenho com a variação do preço do ouro ou com a variação do Ibovespa, o índice que mede a média da alta das principais ações brasileiras, o que a gente vê são desempenhos parecidos e, em todos os casos, três vezes maior do que a inflação. Quais são as grandes lições que saem daqui? A primeira delas, a importância de estar investido no longo prazo. Muitas vezes as pessoas têm mentalidade de curto prazo de investimento e, por conta disso, perdem essa visão e essa oportunidade de colocar o dinheiro para trabalhar para elas, de se multiplicar, de render mais. E essa é uma lição importante quando a gente olha para esse desempenho no longo prazo. Vale muito a pena olhar a fundo esse exercício que o Christopher fez, entender, ver as consequências e, mais importante do que nada, trazer para a vida de vocês, implementar. Valeu, gente!